preocupe com a tempestade que vem se levantando contra a sua vida, porque o Senhor é quem tem o poder de acalmar. E Ele vai acalmar a tempestade na sua vida no momento certo, para te honrar. Porque, meus amados, quando o vento se levanta não só para destruir, mas também às vezes levanta para levantar, te levar, elevar a lugares melhores, a lugares maiores. E é isso que o vento ele faz. Não se preocupe que o vento está contrário à tua vida. O Senhor ele usa o vento contrário também para te abençoar. Tenha certeza que Deus está na tua causa, está no controle de tudo. Amém?